Fala galerinha, beleza? A voz na área, hoje aqui de novo com o MSI 11, né? Como eu gosto de falar, mas a galera corrige e tal, mas enfim. Esse grande famoso 11, simuladorzinho e tal. O pessoal me passou link de alguns mapas, ônibus e tal. Algumas paradas até com o nome de Savoy. Mas enfim, ainda tô com dificuldades aqui no MSI, né? Por isso, vamos no mapa normal aqui. O mapa do jogo mesmo, aquele mapa mais Nilba, e vamos fazer algumas viagens aqui então, já que a galera tem pedido bastante. Como que é, mano? Aí, nós temos que primeiro fazer o quê? Vim aqui pegar a linha 76, final Cracking House, tal. Vem aqui, linha 76, Cracking House. Beleza. Tá ali o itineráriozinho, tá, onde que a gente tem que ir, 10 e 7, a gente tem que estar lá no ponto. Daqui um pouco, vamos ligar aqui de boa. Deixa eu ver a buzininha. Tá um pouco de calor, vamos abrir um pouquinho a janelinha aqui. É. Fazer ar aqui no freio do busão. Tá no modo fácil aqui, aqui eu não dou dinheiro pra ninguém, tá ligado? Aqui eu não dou grana pra ninguém, galera, só entra e tal, e é nóis. Aqui não tem marcha nesse busão, né? Vamos de boa lá, então. Vamos no nosso ponto muito louco. Vamos nós. Deixa eu baixar aqui um pouquinho o volume. Beleza. Eu quero ter tempo ainda, galera, para trazer o próximo vídeo de OMSI, de 11, com os mods que a galera falou, né? De mapa, dos ônibus brasileiros e tal. Eu quero ter tempo de tá fazendo isso aí ainda, né? De tá trazendo o vídeo com esses mods. Da hora esse simuladorzinho. Tem bastante gente que fala que é bugado e tal, mas é. Em relação a ônibus, e aí tá tudo bem, que as pessoas parecem um zumbi andando, né? Aí. Mas em relação à interatividade, entendeu? A gente que joga Euro Truck, eu imagino se o Euro Truck, se ele tivesse toda essa, esses botões clicáveis, né, que tem. Por exemplo, aqui no jogo, praticamente todos os botões são clicáveis. Se você clicar em alguma coisa, ele surte um efeito nele. Aí, vamos dar uma acelerada muito louca. Você freia assim, mano, só dá passageiro gritando. Eu queria que tivesse um mod assim, tipo, de. Que nem esse aqui é ônibus urbano, né? Que faz o transporte da galera dentro da cidade. Eu queria que tivesse um que fosse ônibus rodoviário, manja. Tipo, tá vindo aí o Rodobus Simulador, né? Mas é, se tivesse mod aqui pro MSI seria da hora, né? Eu não sei se tem algum mod assim de rodovia e tal. Que você faça o transporte rodoviário da galera. Seria da hora. Nossa, aqui faz um barulho muito louco. Mas é por causa desse tipo de pedra, né? Como que é o nome dessas pedras? Sei lá, mano. Parada de pipa? É isso aí. O nome dessas pedras loucas. Então esse aqui é o nosso ponto final. A gente começa pelo fim, é isso? Deve ser isso. Deixa eu ver, a galera. Vamos trollar a galera. Eles estão vindo, hein? Que horas que era? Era 10 e 7. Opa! Nós está até meio atrasado, hein? Olha lá. Falou, galera!
Ué, no ponto que vocês têm que pegar o busão. Aí aqui você aperta ali o botãozinho, pá, e aqui pá. É isso? 10h07, estamos atrasados, hein? Olá. Olá. E aí, beleza, galera? Oi, tudo bem? Tudo bem? Aqui nós vamos de boa, hein? Vamos de boinha e tal, sem muito estresse. Que a galera meio que gosta de reclamar. Eu não sei como é que vê a temperatura e tal, que tá. Mas daqui a pouco a galera já fala, ô motorista, tá muito frio, não sei o quê. Que hora a gente tem que estar no outro ponto? 10 o quê? 10 e 9. Oh meu Deus, esse motorista é meio louco. Por que meio louco, mano? Vocês ouviram? Eu nem fiz nada de errado. Por quê? Eu fiquei olhando no itinerário com ônibus em movimento? Por causa disso? Putz. Tem que ver ali, né? Ó, dá pra abrir a janelinha, pá. Vamos abrir a janela pra galera aqui. Vamos aqui então, ó. Ah, outro esquema que a galera curte também. Não, a galera curte não. Os caras prestam bastante atenção ali no jogo. É aqui, ó. Se você vai subir no meio fio, você tem que parar bem próximo ao meio fio. Putz, acho que eu parei do lado da placa. Na frente. Nossa, você vê que os caras... Tudo bem? Bom dia. Os caras atravessam a placa. A placa, nossa. A placa. E aí, galera? Bom dia. Que horas são? Nós estamos no horário massa, hein? Ah, tem que dar seta tudo aqui também, mas eu não vou ficar dando seta. O duro da seta é que um botão liga e um botão desliga. Tipo, eu posso configurar um botão pra, que nem aqui, pra seta da esquerda, um pra seta da direita. E um botão, algum botão vai ter que desligar, entendeu? Isso eu acho meio ruim. 10 e 10. Tem que estar no outro ponto, que é ali na frente. A gente já vai chegar nele. Vou jogar ali, ó, pra ficar olhando no espelho. Ninguém quer descer ainda. Quando alguém quer descer, ó, essa luzinha amarelinha aqui, ela acende, ó, tá vendo? Ele mostra. A gente tem que estar 10 e 11 do próximo ponto. Que horas são agora? 10 e 10. Vamos saindo aqui já de boa. Sinal tá aberto. Vamos lá aqui, ó. Próximo ponto GL na frente. Ah, eu sei a rota já, galera, porque... Enfim, joguei bastantinho já o MSI nesse mapa aqui, então decorei o caminho. Olha lá, a luz amarela acendeu, tá vendo? Galera quer descer. Alguém quer descer, né? Vou parar aqui, ó. Olá, tudo bem? E aí, mano, tudo bem? Você vê que os caras cumprimentam, os caras são educados. Beleza, né? E vamos que vamos nós. Então vamos aqui, né, galera? Eu nem vi que horas tem que estar no próximo ponto, mas... Ah, é 13. Opa, quase batemos no meu fio. Deixa eu ver aqui. É 13 que tem que estar lá. É... Parará. Deixa eu pôr o cabinho só do meu fone aqui, galera. Tá acabando a bateria dessa birosca. Agora que apitou aqui, avisando que tá acabando a bateria. Enquanto isso, nós vamos mais de boa aqui. Deixa eu pôr aqui o cabo. Parará. Não iremos cortar isso.
Isso vai fazer parte do vídeo. Pra vocês verem como é corridão. O esquema é louco. Aparentemente ninguém nesse ponto. Seria 10 e 13? Tá na hora certa. Vamos saindo de boinha aqui. Tal. Sinal tá vermelho. E é nóis, você vê que é bem de boa. É claro que assim, uma freada mínima, brusca que você dê, a galera já vai gritar. Já vai achar ruim, vai te chamar de louco, vai falar que você é um motorista louco. Ruim de braço. Os caras vão te zucrinar, mano. Vamos parar aqui, ó. Nesses últimos pontos que tem aqui, geralmente alguém entra. É difícil alguém entrar, entendeu? Que já tá acabando a linha. Outra coisa que pelo menos que você tem que tomar cuidado é que aqui, ó, a galera já começa a atravessar a rua, entendeu? Se você sair que nem louco, você já atropela e dá BO. Então é bom você esperar que o pessoal atravessar a rua e tal, de boa. Que isso, hein? Aí. E aqui que é o ponto finalizão. Que quem não desceu naquele lá atrás vai descer nesse aqui. Ó a galera lá no espelho lá descendo. Opa. Então aqui ele mostra, né, chegada planejada. É a chegada que eu realmente tive, né, atual. Então, era planejado para chegar às 10h08, acabei chegando 10h09 e tal, 10h10, vendo que eu mantive os horários aqui na faixa, beleza, né? Aqui, ó, Krakenhauser era 10h13, cheguei 10h14, ó, status. Quando você tá adiantado ou atrasado, ele fala. No meu caso, que ele deu tudo ok, tudo certinho. Ó a galera descendo lá, ó. Ó, viu? Deu pra ver um pessoal descendo ali, né? Tem um outro esquema, se eu não me engano. Ou não. É, 10h22, já atualizou. Aqui são 10h15, tá vendo? Aí é o tempo que você tem, por exemplo, pra ir no banheiro, pra ir tomar uma água, tá vendo? Eu tenho alguns minutos. Até ir. Deixa eu chegar aqui mais perto. Ah, se eu não me engano, tem outro esquema que tem que fazer, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou abrir as portas. A galera não vai entrar. São todos aqui pra pegar esse bonde, tá vendo? Nossa, parei. Ruim o busão, né? Deixa eu dar uma manobrada aqui. Nossa, mano. Deu uma subidinha no meio fio. Tá, mano, danada, hein? Aqui, ó. Toda essa galera é pra entrar nesse busão. Nossa, mano, derrubei a placa. Você é louco, tio. É pra entrar aqui. Só que agora mudou, ó. Leia aqui o que ele tá fazendo. Que tá saindo. Nossa, a placa. Ele tá saindo de aqui, ó. Einsteindorf e Krakenhaus, né? 76. Se a gente entrar aqui e for ver o nosso itinerário, vocês veem aqui agora, ó, que o ponto final não é mais Krakenhaus. Krakenhaus é o primeiro. O final é Bauernhof, tá vendo? Bauernhof, mas a linha é 76. A gente tem que mudar o itinerário aqui então, ó. 76, mas a final é aquela Bauernhof, essa aqui. Quando eu der um ok, a galera vai entrar, tá vendo? Que o busão, ele tava como um busão errado. Aí a galera... Como vai? E a galera não entra no... Vou lá. No busão errado. A galera entra no bonde certo. É, 22 que a gente sai. É as 22, né? A saída prevista ali. É Krakenhaus 22.
Se você quiser, para facilitar, ó, você pode clicar nesse esquema aqui, ó. Tá vendo? Tem essa setinha, tem uma setinha que você clica, ó, ele mostra aqui o nome dos pontos e tal. Tá vendo? Aqui é o Kraken House, ó. A linha 76. Eu vou adiantar um pouco aqui, já que a gente sai 10h22, agora são 10h17, vou colocar 21h48 aqui, dá um ok. Ele já deu uma adiantada. Se a gente clicar no relógio, tá ali. Então, se eu acho que a gente já vai saindo aqui de boa. Esse motorista ainda precisa aprender a dirigir. Aí, ó, viu o que a galera falou? Não sei por quê. Acho que aquela placa que a gente tinha derrubado enroscou no ônibus. É, mas ela ficou por lá já. Pronto, de resto tá beleza. Próximo ponto é o... É tenso de ler, galera. Stand off as ball. Vamos ver. Eu acho que é aqui o próximo ponto já, ó. É, esse aqui é o próximo ponto já, tá vendo? Qual é o horário? 10h23. Tamo quase. Vamos esperar o sinal abrir. É, não tem problema ficar parado aqui, o sinal tá fechado ali mesmo. A hora que o sinal abrir, a gente fecha as portas e sai embora. Vamos fazer umas voltas loucas assim na linha. Tomar uma aguinha. Será que essa galera que tá vindo aqui vai entrar no busão? Acho que não. Não, senão eles já tinham vindo no próximo. É. Deu frio, vou fechar um pouquinho aqui agora. Que massa. Aí, abriu o sinal, então a gente vai embora. E aqui é só ir de boa, entendeu? Não precisa correr e tal. No começo, acho que as primeiras vezes que eu joguei 11, o MSN nem era gravando. E nossa, velho, eu chegava nos pontos e não tinha ninguém. Eu falei, mas que bosta, como assim não tem ninguém? Aí depois que eu fui entender que tem horário, que se você tiver adiantado não vai ter ninguém no ponto, né? Você tem que cumprir o horário tudo certinho, né, mano? E é isso aí. O próximo a gente tem que estar lá às 25. Agora, aí ó, 24, tá vendo? Já tá chegando aqui, se eu não me engano é esse ponto aqui. É esse ponto aqui. Aparentemente tem ninguém pra entrar aqui e tal, só gente que quis descer. Só que os caras passam beirando aqui, né? E se os caras baterem em mim, eu que saio como errado ainda. Olha no espelho lá os malucos passando ali, ó. Era 25 que a gente tinha que sair daqui. Segura aí, tiozão. O próximo lá é 26. Tá vendo? Isso é mais de boa, já tá ali na frente o próximo ponto. Só ir tranquilão. Não tem erro. Epa, que absurdo. Só porque eu dei uma freadinha mais de... mais pesadinha. Tiozão. Olá,
E aí, mano? Olá, beleza? Tudo bem? Tudo bem? Chegou a galera e tal. Já fecha aqui. Fecha aqui e já sai de boa. Deixa eu ver aqui uma parada. É que eu tinha ligado o alerta. Verdade. Aí o próximo ponto. Os caras buzinando pra nós, esses palhaços. Qual ponto é esse aqui? Esse aqui é o Nord Pits, alguma coisa assim. Esse aqui, ó, 1027. E a gente já tá meio que atrasado, hein? Nossa, mano! Galera passando aqui de boa! Pessoal, você viu só? A galera tá no meio da rua. E pessoal, que motorista imprudente, claro! Eu não posso pisar bruscamente no freio. Vamos atropelar uma vida. É melhor do que pisar forte no freio. Esse é o pensamento do jogo. Aqui, ó. E aí, ponto final, que é ali em cima já. Então, basicamente, é essa linha aqui, galera, que a gente tem que ficar fazendo. Né? Basicamente é essa linha. Aí é que a gente vai até de noite, de madrugada e tal. Vai rolando o jogo, entendeu? Porque aqui já tem gente pra próxima linha, no caso. Aí, ó, deu tudo ok o status, tá vendo? Não deu nem atrasado, nem adiantado e tal. Ah, eu não sei se ele vai aparecer pra vocês esse ok que eu tô mostrando agora que eu fui pensar. Porque ele abre uma outra janelinha aqui e o Fraps tá jogando, tá mostrando só a tela do jogo, né? Porque ele não abre, ele reconhece como uma tela de, sei lá, uma janela que ele abre, né? Tipo uma pasta. Então acho que o Fraps não vai estar mostrando. Eu tava mostrando esses ok mesmo, mas eu acho que não vai aparecer. Agora que eu fui pensar nisso. Tamo aqui então. É isso aí, galera. Ficamos por aqui com mais um videozinho de OMSI. Eu quero me organizar, fazer o download dos mods que a galera me passou alguns links e tal. E tá trazendo o MSI mais da hora pra vocês, com mod. Sem tá só nesse mapa aqui, que é o mapa que eu mais gosto de jogar, porque é o mais facinho. A princípio, né? Nossa, eu liguei parado que nem sei o que, que é isso, mano. Bagulho louco, hein? Se vocês souberem me falar que parada que é essa aqui, ó. Eu vou achar. Bom dia, motor. Beleza? Eu vou achar interessante. Ó, cara, será que ele regula? Galera, já entrou, mano. É isso aí então, galera. Se vocês curtiram esse videozinho de OMSI, que? Nossa, a galera entrou e já desceu, mano. Que louco, mano. Deixa eu fechar as portas aqui, ó. Cadê o botãozinho? Aí, desligamos o carro. E é nóis. É isso aí então, galera. Deixa seu like favorito, que ajuda muito. Quero agradecer a todos os inscritos. Muito obrigado a todos vocês. Valeu mesmo de coração por estarem acompanhando. Dar as boas-vindas aos novos inscritos nessa birosca. Tamo junto, galera. Valeu. Se vocês querem ver algum mod específico, algum mapa, alguma coisa assim, deixa aí, galera. Eu não tô muito ligado. Teve gente que me falou, mas eu não lembro muito bem o que é aquele Savoy. Se é um mapa, alguma coisa assim. Deixem aí nos comentários aí falando pra mim poder voltar com once aí a todo vapor aqui no canal. Valeu. Galerinha, é isso aí então. Muito obrigado por assistirem mais um vídeo e é nóis. Daqueles que me dizem sempre então, fiquem na paz. Abraço do Vaz e até a próxima. Fui!